Olá, amigos do YouTube. Eu sou José Luiz do canal Tutoriais SSI. Hoje a gente vai ir para a nossa próxima aula de HTML e CSS, né? Aliás, essa é a nossa última aula, né? Acho que é a aula 10. Então é a última aula da parte de HTML. Aí a gente vai iniciar a parte de CSS. Bom, deixa eu abrir aqui o meu notepad, deixa eu só diminuir o volume aqui. Essa aqui foi a nossa última aula. Olha, ele está pedindo aqui para atualizar o Notepad. É sempre interessante atualizar no momento que eu não vou. Deixa eu tirar um pouquinho do zoom aqui só para ver o código inteiro. Então essa foi a parte da tabela, né, que nós vimos aí na aula passada. Deixa eu apagar aqui todo esse código. Bom, então vamos trocar para a aula 10. Vou salvar. É isso que nós vamos ver hoje, é algo bem interessante, que é um texto animado, né? É a tag Marquee, para quem não conhece. Ele coloca aí um movimento no seu texto. Então eu vou inserir aqui o Marquee. Eu vou colocar somente ele por enquanto, tá? Ele tem alguns atributos, mas eu não vou colocar no momento. Então, eu vou colocar lá texto passando. Vou finalizar aqui o Marquee. Vamos salvar. Vamos lá na nossa pasta. Olha lá. Então, o texto ele fica aí passando, né? Só aguardar um pouquinho até ele terminar de passar. Ele vai passar reto, no caso. Então ele está passando. Agora eu vou copiar aqui essa parte, colar. Aqui dentro do Marquee eu vou colocar um behavior. Assim escreve, behavior. Eu estou esquecendo aqui de aumentar o zoom. Fica complicado de ver aí, né? Ele ficou em preto porque deixa eu colocar o resto, tá, né? Igual, abre aspas, alternate. Esse é o texto bate volta. Não sei por que ele não ficou azul. Vamos ver se ele está funcionando. Então esse de baixo ele tem que bater e voltar. Funcionou. Então o Marquee sozinho ele só passa. E o behavior ele bate e volta, né? Se eu colocar o Marquee aqui novamente, ó, ele, diferentemente de outros programas aí, ele não dá pra gente outras opções. Eu vou mostrar aqui uma coisa para vocês. Eu tenho aqui o programa Dreamweaver. Eu vou deixar na descrição aí também como faz aí para baixar e instalar o Dreamweaver. Ele já é um programa mais profissional, mais completo, né? Deixa
iniciar um HTML aqui. Então, por exemplo, se eu for iniciar aqui a tag marquee, aí quando eu dou um espaço, ele já mostra aqui para mim algumas opções a mais. Ó. Nós temos aqui o behavior, né, o behavior. Nós temos o direction. Aí se eu escolher aqui o direction, eu vou colocar aqui, por exemplo, ele está vindo, ele está indo, né, para a direita. Eu vou colocar aqui um, por exemplo, um up. Deixa eu fechar aqui, copiar aqui esse código e vou colar ele aqui embaixo. Eu não vi o que, que eu copiei. Ah tá, tem que copiar o marquee também. Deixa eu tirar o espaço aqui. Ah não, tá certo. Aí vou colocar aqui para cima barra marquee. Vamos salvar e testar. Olha lá. Certo? Então eu já estou comentando aqui essa opção do Dreamweaver, que pode ser que a gente use ele aí no, na parte de CSS, tá? Que ele facilita aí bastante a nossa vida. O Notepad++ ele é muito bom, né? Mas a diferença dele é que ele não nos dá muitas opções aí, né? Na hora que você está digitando seu código. Já o Dreamweaver, ele já dá opções mais completas, né? Qualquer tag que você for iniciar, ele já vai te dando algumas opções. Beleza, então a gente vai parar aqui nessa parte do marquee. Vamos deixar nesses aqui por enquanto. Vou mostrar uma outra coisa agora, que é a parte de comentário. É muito interessante no seu código que você comente, tá? Principalmente algo que você não conhecia antes, alguma coisa que deu trabalho para você fazer no seu site, então é interessante comentar. Por exemplo, ó, eu vou comentar aqui assim, ó, a tag marquee abaixo coloca efeitos de movimento. Efeitos de movimento no texto. Tá, mas vocês vão ver que ficou tudo verde aqui, né? Ó. Se eu salvar, vai sumir tudo. Olha lá. Então, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que finalizar esse comentário aqui. Para finalizar o comentário, aí você vai dar ali os dois cliques e puf, fechar. Olha lá que interessante, ó. Então eu tenho aqui um comentário, né, onde eu descrevi ali o que uma parte do código faz. Isso é bastante interessante aí, porque às vezes você vai pegar o seu trabalho ou alguém vai pegar aí o seu site para mexer, né, e vai ficar meio perdido. Então se você for fazendo e já comentando tudo o passo a passo aí, facilita para você e para quem for mexer aí no site com você. Às vezes vocês trabalham em mais de um, né? Então de repente alguém faz lá uma alteração, já deixa o comentário ali, ó. Ah, eu alterei tal parte por tal motivo, eu inseri tal código por tal motivo, removi tal parte por tal motivo. Ou seja, assim fica bem mais fácil de você trabalhar, tá? Coisas simples não precisa ficar comentando, mas coisas mais complexas que deu trabalho para fazer, né, é interessante comentar. Tá? Eu já passei por isso, tá? De eu mesmo fazer uma coisa e depois eu ficar ali olhando, caramba, o que que eu
que eu quis fazer aqui nesse código. Então, se eu tivesse comentado, já teria me facilitado. Se você fez um site só na vida, fica mais fácil, né? Aí você faz um, faz outro, começa a fazer alguns sites. Aí a hora que você pega aquele primeiro que você fez, você já talvez não vá lembrar de tudo que você fez lá. Então, muito importante é a tag comentário. Então a gente aprendeu hoje a tag marquee, que coloca aí, como a gente comentou ali, né? Efeitos, né? No texto, efeito de movimento. E nós vimos também como faz comentários aí no HTML, tá? Então, a gente vai ficando por aqui. Qualquer dúvida, deixe nos comentários. Não esqueça de assistir os outros vídeos, tá? Nós estamos no vídeo 10, temos mais 9 aí. E próxima aula a gente inicia o CSS, beleza? Ah, outra coisa. Acompanhe também, nós temos o curso de Photoshop. A gente vai estar iniciando agora também o curso de CorelDRAW, tá? Eu falo CorelDRAW porque é o mais correto, né? O pessoal chama de CorelDRAW, né? Mas é CorelDRAW, tá? Então a gente está iniciando o curso de Corel também, que é muito interessante para quem trabalha nessa área. E o de Photoshop nem se fala, né? Então se você faz aí o curso de HTML e CSS e não conhece muito aí de Photoshop e de Corel, assista também nossos cursos aí para ter aí mais informações e mais conhecimento nessa área de web design, beleza? Então é isso aí, dá um joinha no vídeo, se inscreva no canal e não esqueça de ver os outros vídeos. Eu vou deixar para vocês baixarem todo o conteúdo aí do curso, né? As 10 aulas eu vou deixar aí na descrição para você baixar, tá? Caso queira baixar, beleza? Então é isso aí, valeu!